Por onde começar? Que tal Era Uma Vez? Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro, não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Vamos fazer o seguinte. Eu vou voltar até o dia em que a coisa ficou feia. Atenção, passageiros. Aqui quem fala é o comandante desta aeronave. Gostaria de dar as boas-vindas em nome de toda a nossa tripulação. E para que tenhamos uma decolagem perfeita, peço a todos que se acomodem confortavelmente e que, por gentileza, apertem os seus cintos. Atenção, tripulação de bordo. Checar equipamentos. Testar pressão de graves, médios e agudos. Ok, tudo perfeito. Preparar para decolar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Chega mais, pessoal! O grande show vai começar! Saca só a zebra zoando! É isso aí! Pode crer, meu chapa, vai ser como nos bons tempos. Você, eu e o menininho. É menina. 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 Ai. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on. Que coisa mais linda! From this moment, I have been blessed. I live only for your happiness. And Fiona, I'd give my last breath from this moment on. Cadê o bebê? Olha ele aqui! Eu acho ela bonitinha e meio hipnótica. Concordo, senhor. Certo.
Poxa vida, como o tempo voa. É, mas agora, olha só, uma moça crescida. This is like a flashback, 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 flashback. This is like a flashback, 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 flashback. This is like a flashback, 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 flashback. This is like a flashback, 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 flashback. Ela é linda. Oh. I'm coming round and now my vision is so clear. If I could change my state of mind, then I would disappear. The love I get from you is something I can't chance. And I could let you slip away without a second.
esperta, divertida e... Bonita. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Ah... Poderosa. Acabou, pessoal. Essa frase é minha. Sai pra lá, meu chapa. Deixa o astro fazer isso. Acabou. Acabou, pessoal. Já posso ir pra casa?